Olá, pessoal, muito bem-vindos. Vamos falar um pouco de intolerância à histamina. Então, intolerância à histamina é um problema que aumentou muito depois do Covid. A gente tem falado muito sobre isso aqui no canal. Hoje eu vou falar um pouco sobre um tratamento que é muito eficiente, tá? Que não deve ser feito de início, ou deve, dependendo da gravidade. Eu sempre prefiro iniciar com o tratamento natural, tá? E também acho que você não deve se medicar sozinho. Se você não é profissional de saúde e está aqui no canal para aprender, seja muito bem-vindo, você é muito importante para mim. Aqui também tem muitos profissionais de saúde, muitos médicos, muitos nutricionistas, muitos enfermeiros, muitos dentistas que querem aprender um pouco mais sobre a minha experiência, 22 anos de medicina, uma boa parte deles trabalhando com uma medicina mais natural. Então, a gente vai falar um pouco hoje sobre o montelukast. Então, o montelukast, ele é uma estratégia muito interessante nos pacientes com intolerância histamínica que não melhoraram com o tratamento natural. Ah, mas como é que é o tratamento natural? Tu vai ter que procurar lá nos vídeos para ver. Tem a live de intolerância histamínica, tem vídeo de intolerância histamínica. Eu não vou falar do tratamento todo hoje, eu vou falar do montelukast. Então, o montelukast, ele é um inibidor dos leucotrienos. Mas ele também tem uma ação muito interessante nos pacientes com intolerância histamínica, que é o bloqueio da liberação de histamina pelo mastócito. Mastócito é uma célula imunológica, tá? Ele é um brigão, ele é um nervoso, ele é um estressado, ele é um intolerante. Então ele não tolera muitas coisas não, então ele libera bastante histamina. Então o montelukast, ele vai agir nisso, pode ser usado inclusive para criança, é um medicamento feito para asma. Tá? Mas nos pacientes com intolerância histamínica ele tem um grande papel, vai ser usado off-label para os pacientes intolerantes à histamina. Qual é a dose? Montelukast ele tem a dose de 4, tem a dose de 5mg e tem a dose de 10mg. Então 4mg a gente usa para crianças até 6 anos de idade, entre 6 e 12 anos a gente usa 5mg e adultos 10mg uma vez ao dia. Não se medique, não use medicamento químico sem acompanhamento médico. Isso é muito importante. Ah, doutor Vinícius, mas você está fazendo um vídeo falando de... Claro, porque é importante. Porque tem muitos profissionais de saúde querendo aprender a tratar a intolerância histamínica e o montelukast é uma excelente estratégia para isso. Um abraço, te vejo no próximo vídeo. Se você gostou, me dá uma moral. Clica no botão, se inscreve, ativa o sininho, vamos ajudar o canal a crescer. Um abraço, te vejo no próximo vídeo.